fiador só deixa de ser responsável financeiro do contrato após 120 dias que o aluguel passa a ser indeterminado. A decisão é do Superior Tribunal de Justiça. Rosilene Vieira é fiadora do genro há quatro anos. Ele precisou alugar um imóvel e uma das exigências era ter um fiador com renda quatro vezes maior que o valor do aluguel. A Rosilene logo se dispôs a ajudar. E se outra pessoa precisar dela como fiadora. Se fosse outra pessoa, eu pensaria duas, três vezes antes de fazer, porque isso depende de confiança. Ela nunca teve problema em ser fiadora do genro, mas este advogado explica que dá para deixar de ser fiador de um contrato de aluguel. O locador ele também pode, depois de 120 dias, ter o direito de exigir a troca né, do, do do fiador ou a garantia, porque o fiador é um tipo de garantia né, em relação à locação. Pode se pedir a outros tipos, como seguro. Né, outras questões de, de, de calção. Que são garantias de locação que podem ser pedidas também de forma diferenciada com um período, com um o tempo. Em um caso no Rio Grande do Sul, proprietários alugaram um imóvel comercial para uma microempresa e, para isso, pediram a indicação de dois fiadores. Um tempo depois, os donos do imóvel tiveram que entrar na justiça para cobrar aluguéis atrasados do período de agosto a dezembro de 2010. Quando os fiadores foram cobrados, eles alegaram que notificaram os proprietários de que deixaram de ser responsáveis. Financeiros do contrato a partir de março de 2010. O Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul concluiu que o prazo previsto na lei de locação de 120 dias a partir da notificação de exoneração dos fiadores coincidiu com o término do prazo de locação em 9 de julho de 2010, e por isso julgou que os fiadores não deveriam responder pelos débitos vencidos a partir desta data. Mas no STJ, o relator do caso, ministro Paulo de Tarso Sanseverino, destacou que mesmo que os fiadores notifiquem o locador da intenção exoneratória, eles só não serão mais responsáveis financeiros do contrato 120 dias depois que este se tornar indeterminado. A terceira turma deu provimento ao recurso especial e concluiu pela obrigação dos fiadores de pagarem a dívida.